A empresa Avianca foi a primeira companhia a redirecionar os voos para o aeroporto de Chapecó. Uma aeronave com 75 pessoas que saiu de São Paulo e tinha como destino Passo Fundo pousou agora à tarde no terminal Serafim Bertazzo. Muitos passageiros nem sabiam da restrição. Eles foram de ônibus para a cidade gaúcha. Para mim foi um transtorno, porque eu já deixei o carro em Passo Fundo e não sei nenhum motivo, estou indo aqui de alegre. Quando chegar à noite em casa, né? É um transtorno muito grande. Para nós é. De acordo com a Agência Nacional de Aviação Civil, durante uma vistoria na semana passada, foram encontrados problemas no sistema de combate a incêndios do aeroporto de Passo Fundo. O terminal deve voltar a operar normalmente, assim que a administração fizer as adequações necessárias. A partir do dia 30, esse horário vai ser ocupado pela empresa Gol, com um voo direto para São Paulo e escala em Florianópolis. O setor hoteleiro de Chapecó, que acumulou uma queda de 30% no movimento por causa do fechamento do aeroporto, já está se recuperando e comemora os novos voos que estão sendo redirecionados para Chapecó. Ela vai movimentar outras áreas também, não só dos hotéis, como restaurantes, bares e assim todo um ciclo da economia de Chapecó.